Fala, mitológicos, eu sou o Dinho Player e sejam bem-vindos ao Mais Xbox. E tá no ar o seu Mais Xbox News, esse adaço de novidades pra você começar a sua semaninha com o pé direito no seu Xbox. E hoje tá supimposo, hein? Vamos falar de aumento na receita de jogos e serviços da Microsoft. A parte de consoles aí tá meio complicada, mas a gente vai conversar sobre isso. Vamos conversar também de jogo grátis, bem bacana pra você jogar essa semana. Vamos conversar também de jogaço no Game Pass e muito mais pra você, mitológicos. Se liga no seu Mais Xbox News! Mitológicos, antes da gente começar aqui, eu já falei pra você da 03 Games, né? Nossa loja parceiraça aqui do canal, parceiro oficial Microsoft, e que tá vendendo Game Pass, Game Pass Ultimate, Game Pass Core e PC Game Pass com baita descontão pra você. Utilizando o cupom Game Pass tudo junto, você vai ganhar 10% de desconto. E com esse desconto, você pode parcelar em até 6 vezes sem juros. E se pagar via Pix, você vai ter a compra mais rápida da internet. Lembrando que você pode fazer aquela conversão marota de 8 meses que se transformam em 9 meses de Game Pass Ultimate. É muito simples, né, mitológico? Basta você comprar 12 meses de Game Pass Core e apenas 1 mês de Game Pass Ultimate. Mas lembre-se que para você fazer essa conversão, você não pode estar assinando o Game Pass Ultimate, beleza? Enfim, comprou, utilize o cupom Game Pass para você ter aquele descontaço e daí você vai lá no seu Xbox e resgata primeiro os 12 meses de Game Pass Core e depois 1 mês de Game Pass Ultimate. Feito isso, você vai ganhar 1 mês ainda no seu Xbox de Game Pass Ultimate. No total serão 9 meses de Game Pass Ultimate para você curtir. Então aproveita, hein? 03 Games, link aqui embaixo na descrição. E antes de eu começar a comentar para você aqui do primeiro assunto, eu só queria lembrar para você do nosso grupo de descontos, o Mais Xbox Promo. Você tá perdendo muito desconto bom, hein? Quanto mais tempo você deixa para entrar nesse grupo, é desconto que você tá perdendo. O grupo é só para isso, só para desconto, mitológico. Então chega junto, grupo no WhatsApp do Mais Xbox Promo, link aqui embaixo na descrição. Galerinha, vamos conversar aqui, uma conversa rápida e breve sobre o aumento de receita da divisão Xbox referente a jogos e também a serviços, beleza? Porém, o hardware caiu. Pois é, isso aí mesmo, caiu o hardware. Quer você queira ou não, a Microsoft hoje ela está dando atenção para jogos e serviços, que é onde o dinheiro cai, né, mitológico? Você tá ligado que o console é subsidiado e os lucros são irrisórios, né? Tanto da parte da Microsoft, da parte da Sony, da parte da Nintendo. O lucro bruto mesmo, onde eles têm ali a lucratividade, são nos jogos, é onde eles têm a maior parte da lucratividade. Isso em todas as empresas de consoles, né, mitológico? E daí o que acontece? O lucro da parte de jogos do Xbox aumentou 51%, a parte de receita de jogos da Activision 55%, conteúdo e serviços do Xbox aumentaram 62% e 61% de seu conteúdo e serviços vem da Activision, mitológico. Você imagina a hora que começar a tombar esses jogos da ABK, vir COD, começar a chegar o Crash Bandicoot, cara, com certeza vai arregaçar de assinatura, sem dúvida nenhuma. Você vê ali o efeito que Diablo 4 teve no Game Pass, né, cara? Muita gente ali assinando o serviço. Obviamente, isso ajudou ainda mais o serviço a crescer, né? E referente também aos jogos, né, de peso que chegaram no serviço recentemente. Muito bom aí, ponto pro Game Pass e ponto pra divisão Xbox aí da Microsoft. Bom, mitológicos, agora a parte de hardware Xbox caiu 31%. E daí a CFO da Microsoft, Amy Hood, disse o seguinte, que a empresa espera que o hardware do Xbox continue a diminuir no próximo trimestre. Eu não vou negar, mitológico, eu sou entusiasta, eu acho que muita gente é entusiasta, muita gente gosta de consoles. Eu gostaria de uma maior atenção na parte de consoles, porque foi assim que o Xbox cresceu, o Xbox nasceu e cresceu, certo? Mas eu creio que a Microsoft poderá ter uma estratégia para o crescimento de hardware, porque ela não pode também sair abandonando dessa forma, né? Eu falo abandonando como ponto de vista de atenção, tá? Porque o hardware vai existir. Ah, mas a Microsoft, ela vai parar com os consoles? É óbvio que não, né, mitológico? Você tem tido aí várias notícias referente a consoles, o console super potente aí que a Microsoft está planejando, talvez ali para a próxima geração, nós não temos datas, mas vai vir versão nova de Xbox Series X, você vai ter versão nova do Xbox Series S, versão nova de controles. Então a Microsoft, ela se auto-renova na parte de consoles, até mesmo um rumor ali de um console portátil pode vir a chegar. Então a Microsoft, ela entende que o console
tem que existir, mas não é o foco principal da Microsoft em ganhar dinheiro. Mas eu creio que vem estratégia de venda de consoles por aí, com esses consoles novos que a Microsoft está planejando lançar, com a chegada de Call of Duty no Game Pass, com certeza eu creio que ela vai ter uma estratégia, ok? Pelo menos para aumentar um pouco aí a parte de consoles e não ficar tão negativo. Certo? Porque isso realmente causa uma certa estranheza, né? Mas conforme eu falei para vocês, né? É inevitável que isso iria acontecer diante dos posicionamentos da Microsoft. Quer você queira ou não, essas atitudes que a Microsoft teve deixou o público casual confuso do que a Microsoft busca para o mercado. E essa é a realidade, mitológico. Depois que a Microsoft comprou a Activision, eu vejo que muita gente fala, né? Nossa, a Microsoft comprou a Activision, piorou. Não, não é que piorou, mitológico. Existem acionistas aí da Microsoft, né, da parte do Xbox, que querem resultados. Comprou ali uma compra gigantesca? É claro que a empresa vai cobrar. Os acionistas vão cobrar também resultado em cima dessa compra. Eles querem vendas, eles querem que os jogos rendam mais. Então a Microsoft, ela quer gerar mais receitas com jogos da ABK, com seus jogos exclusivos, e ela entendeu que esse lado realmente dá lucro. Satya Nadella comentou que 7 jogos que pertencem à Microsoft estão entre os 25 mais vendidos dentro da PlayStation Store. E isso é muito bacana, isso vale realmente o investimento que a Microsoft fez, tanto na questão de Fallout por causa da série, que são jogos da Bethesda que estão sendo muito bem vendidos, quanto também na questão de jogos da Activision, como Call of Duty, né, o MW3. Call of Duty é uma mina de dinheiro. Esse é o efeito Call of Duty que tem feito aí, né, nas partes de vendas, né, e aumentado ainda mais a lucratividade da divisão Xbox. A compra tá se fazendo valer, e se a Microsoft continuasse só com seus exclusivos, ela não conseguiria atingir esse patamar que ela tá hoje. É isso que ela tá buscando, entendeu? O resultado é esse. Mas, conforme eu falei para você, o console vai existir. A Microsoft não vai deixar de fazer consoles. Não, tem muita coisa ainda planejada para o futuro do Xbox. Mas eu creio que eles têm que melhorar essa estratégia, e provavelmente eles vão melhorar com esses novos consoles aí que provavelmente vão chegar nos próximos anos ou nos próximos meses. Até porque o xCloud não está 100% ainda, e eles têm uma grande base de jogadores do console no Game Pass. Então, fica tranquilaço aí com seu Xbox, aproveita o Game Pass que tem muito jogo bom para você. E aproveita, comenta aqui embaixo também o que você acha sobre esse assunto. Galerinha, agora vamos falar de jogos mitológicos. Vamos começando com Smite 2, jogo que vai utilizar o Unreal Engine 5. Tá muito bonito, muito colorido, gostei do estilo desse jogo. E aliás, para quem curte MOBA, jogaço, né, mitológico? Então se liga, porque o Alpha de Smite 2 vai estar disponível aí pra galera do Xbox no dia 2 de maio, ok? Do dia 2 até o dia 5 de maio, para você que tá afim de jogar. Esse teste alfa, tô deixando aqui embaixo na descrição desse vídeo, beleza? O link tá na descrição, beleza? Só para você ter ideia, nesse teste você vai ter 14 deuses jogáveis e o modo do jogo Conquest, totalmente renovado para você. Então, para você que curte Smite, se liga só em Smite 2 com seu alfa fechado aí para quem tá afim. Lembrando que o jogo é só para Xbox Series, beleza, mitológico? Portanto, se você tá afim de jogar, vai lá, acessa a página, clica lá para acesso ao Alpha e já deixa sua requisição pro Xbox, beleza? Galerinha, aproveitando que a gente tá no clima de Fallout, que tal falar de Stalker 2, né? Um jogaço que vai chegar no Game Pass ali, Day One, um exclusivo temporário. Cara, esse jogo vai surpreender demais muita gente. O jogo vai chegar somente ali pro PC e também Xbox Series, Day One no Game Pass e PC Game Pass, no dia 5 de setembro, hein? Fica esperto. E os caras lançaram mais um trailer, apelidado de Noria Paradise, beleza? Onde a gente tem um vislumbre do mapa, né? Esse vasto mundo aberto que Stalker 2 vai oferecer para os jogadores. É claro que eles estão segurando informações, são apenas 50 segundinhos ali desse jogo. Provavelmente nós veremos mais ali no Xbox Game Showcase, porque esse jogo merece uma apresentação digna aí com mais informações, né, mitológico? Você tá ligado que esse jogo, além da exploração, né, ser um jogo FPS de tiro, você tem o elemento sobrevivência, onde você tem também um monstro que vai ficar te perseguindo pelo jogo todo. Então se liga, mitológico, Stalker 2 tá bonito demais e bora aguardar esse jogaço chegando no Game Pass. Eu queria saber qual é a sua opinião referente ao Stalker 2, cara. Eu acho que vai ser um grande jogo aí, uma grande adição no Game Pass esse ano pra você. Beleza? E pra gente finalizar aqui, vamos falar aqui de Fallout mitológico. O que acontece? A série tá um baita sucesso. Lembrando que você pode resgatar
no Prime Gaming, né? Se você é assinante Prime lá da Amazon, você pode resgatar o Fallout 76 de graça para o seu Xbox e também PC até o dia 15 de maio, beleza? Tem muita gente jogando Fallout 76, principalmente o Fallout 4, beleza, mitológico? Enfim, tá lá de graça, você pode jogar, ou então você pode jogar pelo Game Pass, tranquilaço, 76, Fallout 4, Fallout 3, enfim, tá tudo lá no seu Game Pass, mitológico, já expliquei aqui pra vocês. E outra coisa que acontece é, diante do sucesso da série, a Bethesda, né, e a própria Microsoft, junto com os fãs ali, eles querem que Fallout 5 aconteça, e a Microsoft já começou a mexer os palitinhos pra isso realmente acontecer. E o que acontece é, mitológico, a Microsoft supostamente estaria formulando planos para lançar o mais cedo ou então mais tarde ali o Fallout 5. A gente sabe que existem estúdios dentro da Microsoft, né, do Xbox Game Studios, que já trabalharam na franquia Fallout, como é o caso da Obsidian, e trabalhou muito bem em Fallout New Vegas, e também trabalhou em um jogo semelhante a Fallout, que é o The Outer Worlds. Beleza? Então é um estúdio que a gente sabe que ele trabalha bem, que a gente sabe que ele tem agilidade e que a gente sabe que ele tem a capacidade de fazer um Fallout 5 sensacional. O que acontece é, quem comentou isso daí foi o podcast do Jess Corden juntamente com o Randall Thor, da Xbox 2, beleza? É um baita de um podcast legal aí, cheio de informações pra vocês. E ele fala o seguinte, se liga só, o Jess Corden. Eles estão atualmente formulando planos sobre como trazer o próximo Fallout aqui pra nós, mais cedo ou mais tarde. É claro que eles vão tentar pegar o hype da série, a gente não sabe quantos anos vai demorar esse desenvolvimento, mas não é algo do dia para noite, né? Apesar da Obsidian trabalhar de forma rápida e de qualidade, a gente sabe que um Fallout 5 aí não é algo que os caras vão conseguir fazer em 2 anos, né? Provavelmente vai levar 3-4 anos aí se bobear. Beleza, mitológicos, é um jogo ali muito parrudo e a gente sabe que a Bethesda, além de ter uma equipe focada em Starfield, né, com a sua DLC sendo lançada ainda esse ano, eles estão também com The Elder Scrolls 6, mitológico, que é o grande lançamento dos caras, e os caras não vão querer lançar um Fallout 5 junto com The Elder Scrolls 6. Apesar de serem jogos com premissa diferente, um vai acabar atrapalhando o outro, né, fica um negócio meio complicado ali. Beleza, mitológico, então vamos aguardar mais informações aí de Fallout 5. Já pensou um pequeno teaser no Xbox Game Showcase? Acho que vai ser um pouco difícil, né? Mas o importante é que a Microsoft tá vendo o sucesso que a série tá fazendo, né? A galera jogando e gostando de Fallout e quer aproveitar esse hype. Pena que vai demorar aí um tantinho, né, mitológico? Não vai ficar pronto do dia pra noite. Mas comenta aqui embaixo se você tá afim de ver um Fallout 5 ou não. Eu vou ficando por aqui, não se esqueça, hein? Deixe seu like aqui pra gente, bora se inscrever e dá um pulinho no grupo de descontos, um Mais Xbox Promo, que o link tá aqui embaixo, beleza, mitológicos? Eu vou ficando por aqui, fiquem em paz, felicidade sempre, falou!